Obrigada pela oportunidade de estarmos conversando. De fato, nós temos uma complexidade muito grande e existem alguns preparos que, infelizmente, deveriam ter sido começados há mais de 30 anos atrás. O primeiro preparo era ter mitigado, o segundo preparo era ter se adaptado, e o terceiro era estarmos preparados para fazer esse enfrentamento. Mas, infelizmente, boa parte dos governos, boa parte das empresas, boa parte dos formadores de opinião nunca deram ouvidos aos clamores e aos reclames da ciência, ou mesmo do ativismo ambiental, que vem alertando tudo isso desde a década de 70, quando se começou os primeiros, digamos assim, encontros para se chegar a Rio 92. Nesse momento, nós temos um esforço que é ainda de socorro às vítimas de emergência. Nós temos mais de 80 mil pessoas que estão fora de suas casas, uma grande parte delas vivendo em abrigos. Nós temos uma situação muito grave de regiões que ficaram todas completamente inadequadas para processos de reconstrução. E tanto o Ministério da Cidade, quanto o Ministério de Transporte, quanto o Ministério de Minas e Energia, a Comunicação, o próprio governo do Estado têm procurado a orientação de especialistas para orientar nessa reconstrução. E o Ministério do Meio Ambiente, obviamente, não é um ministério como o Ministério de Transporte, nem de Infraestrutura. Nossa ação é uma ação muito mais de formulação de política, de sugestão de alternativa, de articulação de especialistas para que possam dar esse suporte. Eu tive uma conversa recente com o governador e ele manifestou o desejo de fazermos uma cooperação para ajudar no processo de reconstrução, está tentando montar um comitê de especialistas. O ministro Pimenta, que está à frente da força-tarefa do governo federal, a mesma coisa, mas essa é uma situação de magnitude tal que, infelizmente, as pessoas ainda estão tendo que lidar com ela, buscando ali as tentativas e erros. Ninguém vai ter uma resposta pronta e acabada. O que o Ministério do Meio Ambiente tem dito é que esses eventos não vão parar. O ano passado, nós tivemos um problema por duas vezes de grandes enchentes no Vale do Taquari. Essa é a terceira vez. Reconstruir as casas, reconstruir os empreendimentos privados no mesmo local, com certeza isso não é a solução. E o Ministério do Transporte tem ouvido várias vezes o ministro falando de que a ponte com certeza não será no mesmo lugar, a maioria delas que foram arrastadas, não terá a mesma altura, a mesma espessura. Novas análises técnicas terão que ser feitas e os processos de adaptação terão que ser continuados no Rio Grande do Sul e nos 1.942 municípios que são suscetíveis a eventos climáticos extremos. O certo é que temos que ter uma agenda de mitigação para não continuar aumentando a temperatura da Terra, de adaptação, porque a temperatura já mudou e nós já estamos vivendo sob os efeitos dos eventos extremos das mudanças climáticas, de preparação, porque quando eles acontecem, a gente tem que estar preparado com rota de fuga, com local de abrigo, com estoque de alimento, de remédio, de água potável, enfim, uma série de mecanismos que precisam ser viabilizados e uma agenda de transformação do modelo insustentável de desenvolvimento que nos levou a essa situação. Por isso que nós estamos trabalhando o plano de enfrentamento aos efeitos dos eventos extremos, que é uma estratégia de prevenção para o enfrentamento das emergências climáticas. Ministra, a senhora chegou a dizer logo nos primeiros dias, né, foi uma afirmação até que surpreendeu algumas pessoas, que talvez fosse necessário decretar uma espécie de emergência climática permanente. A senhora até falou desta lista de municípios que vocês têm. A senhora acabou de citar novamente 1.900 municípios que estão mais vulneráveis no Brasil, é uma lista que vocês já têm. Depois desse debate, no meu entendimento e de outras pessoas que acompanham, ficou um pouco em segundo plano. Claro, você tinha que atender as pessoas que estavam no meio da água, da comida, do abrigo, etc. A senhora sente que essa pauta do meio ambiente
poderia ou ainda pode ser melhor trazida até pelo governo. Por exemplo, eu vi a senhora numa coletiva ao lado de outros ministros com o Lula, lá em Porto Alegre, né? A senhora sente que teve espaço para trazer essa agenda, para colocar isso no centro do debate? Tem espaço para isso? E a senhora acha que até agora não houve tanto espaço, gostaria que houvesse mais para esse debate central do meio ambiente? Esse debate está no centro do coração do governo. O presidente Lula estabeleceu que a agenda ambiental é uma agenda transversal. Foi o presidente Lula que lá no Rio Grande do Sul, sabendo do esforço que nós estamos fazendo desde fevereiro de 2023, quando aconteceu aquele triste episódio lá em São Sebastião, começamos a trabalhar um plano de enfrentamento a esses eventos climáticos extremos, olhando para o esforço de sair da agenda do gerenciamento do desastre para uma agenda de gerenciamento do risco. Isso é algo complexo, que não fica de pé da noite para o dia. Lá em Porto Alegre, o presidente Lula se dirigiu a mim dizendo: nós estamos trabalhando no plano e é fundamental que o plano fique pronto o quanto antes. E estamos em constante diálogo, eu, o ministro Valdez, o ministro da Cidade, ministra Luciana do Ministério de Ciência e Tecnologia, ministro Fernando Haddad, tive uma agenda com ele ontem, o próprio presidente vem sendo informado desses esforços que estão sendo feitos, ainda de forma colaborativa, entre comunidade científica, sociedade civil, agentes públicos e outros setores que estão contribuindo com o plano para que a gente possa levá-lo ao centro de governo. Ele está posto no mais alto nível de prioridade. Claro que ele é um plano inédito, como foi inédito o plano de combate ao desmatamento. Quando eu cheguei aqui em 2003, não tinha um plano. Ninguém faz uma coisa dessa com a consistência que tem o PPCdan da noite para o dia. Não é algo que a gente inventa, é algo que a gente olha para os dados, é algo que a gente constrói com base em evidência. E olhar para 1.942 municípios, que é mais de 80 milhões de pessoas que podem ser afetadas, para uma lógica de prevenção e adaptação ao risco climático, não existe similar em que a gente possa dizer: olha, aqui tem um modelo na China, na Índia, nos Estados Unidos. É tentativa e erro e todo mundo está correndo atrás. E é isso que nós estamos fazendo. A parte emergencial, é claro, nesse momento todos nós estamos voltados. O governo disponibilizou cerca de 38 mil agentes públicos para fazer esse enfrentamento. Nós tivemos que fazer salvamento de pessoas, né, numa magnitude de mais de 70 mil pessoas que tiveram que ser salvas, pensando também em outras formas de vida e de existência, que são os animais. Mais de 12 mil animais sendo socorridos, pessoas, mais de 80 mil pessoas em abrigos, em situação de muita dificuldade, problema de água, de comunicação, de transporte, de energia, problema de saúde, ou seja, trabalhar a agenda de prevenção, nós estamos fazendo. Esse é o nosso papel. Não é que saiu, não é que ficou em segundo plano. Muito pelo contrário, está no centro do debate. Ontem mesmo eu tive com o presidente Lula. Agora, você, durante muito tempo, tudo que nós queríamos era ter uma resposta para a Covid. Quando a resposta veio, é quando as pessoas conseguiram a resposta. Nós nem queremos ter um plano pronto e acabado. O que nós queremos é ter uma espécie de versão 0.1 do plano, para que a gente comece. O plano tem que ser dinâmico, porque dinâmicos são os problemas, dinâmica é a emergência climática, e é assim que a gente vai criando aquilo que ainda não existe. Chico. Ministra, boa noite. Que bom tê-la aqui conosco para falar desses temas tão importantes. A minha pergunta, ministra, é sobre a gente teve agora novos números em relação ao desmatamento. Na Amazônia, graças à sua equipe, à política de governo muito forte, o resultado é muito bom até agora, né? Mas, por outro lado, temos o Cerrado, no bioma do Cerrado, parece que o estrago continua. Qual é essa diferença? É o agronegócio? O que é? É legislação que é mais frouxa, é mais leve? Por que essa diferença, ministra, da Amazônia e do Cerrado? Olha, nós temos vários fatores que fazem com que a gente tenha essa diferença. Nesse momento, como você falou, Chico,
nós temos queda do desmatamento na Amazônia, nós temos queda de desmatamento na Mata Atlântica e temos queda de desmatamento, uma inflexão na curva de alta em relação ao Pantanal. Temos problemas em relação à Caatinga e aumento de desmatamento em relação ao Cerrado. No caso da Amazônia, nós já tínhamos o plano que foi feito em 2003, começou a ser implementado em 2004, que reduziu o desmatamento por quase uma década em 83%. Então, havia ali um know-how, uma curva de experiência que, ao ser retomada, atualizada e colocada em prática, mostrou que quando você tem política pública articulada, transversal, com base em evidência, funciona. E é isso que o plano fez. Já empurrou desmatamento de novo para uma queda altamente significativa na Amazônia, de mais de 60% nesse período de governo do presidente Lula. Em relação ao Cerrado, já fizemos o plano de prevenção e controle do desmatamento do Cerrado. Ele já está sendo implementado, mas até que ele comece a dar os seus efeitos, tem aí um longo processo de articulação e ações de comando e controle. Por que eu digo de articulação? Porque no Cerrado, diferentemente da Amazônia, que temos que preservar 80% na forma, né, de área de preservação permanente, de reserva legal, principalmente, né, nas propriedades, você só pode usar 20% da propriedade. No caso do Cerrado, com raras exceções, você pode usar até 80% e preservar 20%. O problema é que o homem legisla, mas a natureza não assimila. E nós já estamos com graves problemas no Cerrado, de diminuição, né, do regime de chuvas, de diminuição da vazão dos rios, dos principais rios, né, cerca de 19 mil metros cúbicos de água por segundo, né, nós já estamos perdendo nos principais rios do Cerrado. E temos uma situação ainda em relação a questão, né, de retardo no regime de chuva e baixa do lençol freático. Nossa perda em relação à quantidade de volume de metros cúbicos por segundo do volume de água nos principais rios tem um reflexo em relação ao regime de chuvas, tem um reflexo em relação ao lençol freático também. Então, o que nós vamos fazer é fazer um trabalho de articulação com o setor privado, com os governadores. Já fizemos uma reunião com o consórcio dos governadores, fizemos uma reunião com alguns segmentos do setor produtivo para fazer um grande pacto pelo Cerrado, a fim de que ele seja igualmente preservado. Nós já tivemos um prejuízo de 80 milhões de toneladas de grãos que deixaram de ser produzidos em função desses problemas a que me referi. Heloísa. Ministra, eu queria aproveitar e combinar duas coisas. A senhora falou dessas perdas de grãos, né? Eu sei que as representantes do governo chinês têm se reunido com representantes do agronegócio brasileiro, mostrando o quão prejudicial será para as exportações brasileiras desses produtos, né, de soja, de milho, etc., se não forem tomados os cuidados necessários para que essas produções sejam sustentáveis. Então, eu gostaria de saber, a senhora que consegue unir um conhecimento profundo do assunto com um ativismo, uma história de ativismo nesse setor e com atividade política, né, relacionada ao meio ambiente, se a senhora está vendo alguma maneira de sensibilizar esse setor do agronegócio, que precisa mudar seus métodos, e se essa situação no Sul também traz mais consciência para a população brasileira a respeito da urgência climática, ou se as fake news continuam imperando e o lucro pelo lucro continuará imperando? Olha, eu acho que a sensibilidade ela vem pela informação científica, a sensibilidade vem pela sensibilidade, aliás, pelo bom senso em relação a tudo que está acontecendo, e ela vem também em função dos graves prejuízos que já estão ocorrendo. 80 milhões de toneladas de grãos que deixaram de ser produzidas em função da diminuição do regime de chuvas é algo que tem levado muitos segmentos a pensar. Existem aqueles que já estavam sensibilizados porque
tentam trabalhar uma agenda de sustentabilidade no agronegócio, aumento de produção por ganho de produtividade, em vez de abertura de mais e mais áreas, seja na Amazônia, seja no Cerrado ou nos demais biomas. E eu, o ministro Fávaro, o ministro Paulo Haddad, o ministro Paulo Teixeira, temos trabalhado uma agenda muito interessante, que é no âmbito do Plano Safra. O Plano Safra faz o financiamento do setor agrícola, tanto de médios e até um pouco de grandes, porque os grandes se autofinanciam, mas de médios proprietários e um pouco mais acima, e o PRONAF faz o financiamento da agricultura familiar. Então, nós trabalhamos para que todo o Plano Safra fosse agricultura de baixo carbono. Isso é um esforço que está fazendo com que a gente leve ao agricultor, grande ou pequeno, a que tenha boas práticas, que preserve mata ciliar, que preserve a reserva legal ou recupere reserva legal, que use bioinsumos, que tenham boas práticas, para que a gente tenha uma agricultura de baixo carbono. Os que fazem isso ficam aptos a receber uma redução nos juros. E esse ano, a versão 0.2 do Plano Safra, nós esperamos ampliar cada vez mais esses ganhos. Agora, tem uma frase que eu tenho repetido muito nos últimos dias, que foi dita pelo ministro Fávaro numa dessas conversas que tivemos. Ele falou para mim que ele sempre achou, e os agricultores sempre acharam, que os nossos maiores ativos no setor agrícola era o fato de termos uma grande quantidade de terra, de áreas férteis, uma grande quantidade de conhecimento e base tecnológica para a agricultura e de termos pessoas vocacionadas para a atividade agrícola. E que hoje eles duramente estão descobrindo, ele próprio, de que o nosso maior ativo sempre foi um clima equilibrado. Porque sem um clima equilibrado, o que a gente vai fazer com a nossa grande quantidade de terra fértil? O que a gente vai fazer com a nossa tecnologia? O que a gente vai fazer com os nossos agricultores? Aí ele disse, o nosso maior ativo é um clima equilibrado, porque uma hora é seca, outra hora é cheia. E o Brasil é um país vulnerável e nós vamos ter que nos adaptar, vamos ter que nos transformar e nos preparar para fazer o enfrentamento de algo que deveria ter sido feito há 30, 40 anos atrás. Ministra, um outro tema aqui para a senhora. A nova presidenta da Petrobras, Magda Chambriard, ela defendeu uma aceleração na exploração do petróleo na primeira entrevista coletiva de imprensa ontem. Magda Chambriard também se manifestou favorável à exploração na chamada margem equatorial. A senhora acha que isso sinaliza que a nova gestão da Petrobras está menos engajada na transição energética, nos cuidados ambientais, do que a administração anterior de Jean Paul Prats? Isso preocupa o Ministério do Meio Ambiente? Qual é o diálogo que o Ministério do Meio Ambiente pode fazer com a Petrobras em relação a isso? O Ministério do Meio Ambiente e o IBAMA têm uma relação técnica com a Petrobras. A Petrobras, como qualquer outra empresa, faz o pedido de licença, o IBAMA avalia tecnicamente, se tem viabilidade econômica, social, ambiental, a equação fecha, a licença é dada. Se não tem, ou ela é devolvida para ajustes ou é negada. É assim que funciona num governo republicano que respeita a lei, que respeita os técnicos. A gente ficou 4 anos em um governo que queria a decisão do IBAMA por pressão política, que queria a decisão da Anvisa por pressão política, e assim por diante. O presidente Lula tem um governo republicano que respeita as leis. A questão de explorar petróleo, deixar de explorar petróleo, de um modo geral, em relação ao debate que está posto na Convenção do Clima, de fazer a transição para o fim do uso de combustível fóssil, que foi isso que saiu da COP28 nos Emirados Árabes Unidos, em Dubai, essa é uma decisão que não é o Ministério que toma e nem é o IBAMA. Essa é uma decisão que é tomada pelo Conselho de Política Energética. Agora, quem faz o licenciamento é o IBAMA, e o IBAMA vai responder sempre tecnicamente. Nós sempre dizemos, né, o IBAMA não dificulta e nem facilita, nós cumprimos com a legislação. Numa república é assim que as coisas funcionam. E, obviamente, que a minha orientação é do presidente Lula. Foi o presidente Lula que estabeleceu que é desmatamento zero,
foi o presidente Lula que colocou, inclusive no G20, de que nós temos que fazer o enfrentamento da mudança climática, é o presidente Lula que está comprometido com três questões fundamentais no nosso país: fortalecer a democracia, combater a desigualdade, com sustentabilidade, enfrentando a mudança do clima. Isso é um processo de transição, mas que o Brasil pode sim dar uma grande contribuição. O que eu tenho dito, e isso eu tenho dito ao longo da vida, de que a Petrobras tem que deixar de ser uma empresa só de exploração de petróleo para ser uma empresa de produção de energia. E aí o presidente Lula deu um sinal muito bom quando fomos agora na Colômbia com o presidente Petro. Ele fez um acordo de cooperação entre as duas petroleiras em que o acordo dizia que ia se fazer um esforço para a produção de hidrogênio verde e de biocombustível, já na linha do que está na COP28, que temos que triplicar renovável, duplicar eficiência energética e fazer a transição para o fim do uso de combustível fóssil. Claro que com o princípio da justiça climática. Países desenvolvidos, produtores e consumidores vão à frente, países em desenvolvimento vêm em seguida, mas todos sabemos que temos que fazer essa transição. Aliás, lá em Dubai, né, quando essa decisão foi tomada, ela foi quase que um ressarcimento de cerca de 31 anos em que se debatia tudo, menos a questão do fim do uso de combustível fóssil, ou seja, carvão, petróleo e gás, que é isso que tem levado ao aquecimento do planeta, ao desequilíbrio do planeta. É um processo de transição? É, porque não existe mágica. A gente não consegue fazer com que a China se torne um país de matriz energética 100% limpa da noite para o dia, mas todo mundo tem que correr e correr rápido, porque nós já estamos vivendo sob os efeitos dramáticos da mudança do clima.